Vamos a isso. 2 para 2. E. Ok, vou eu. Estás aqui atrás? Não? Tô. Estás aqui? Bem. Bom, puto! Ah, pá, Viste? isto. Perfeito, Eu mano! fui ao Bruno Fernandes e o Ronaldo do La Champions. É verdade, o meu Olha lá. toque de calcanhar. E Calcanhar o e Ronaldo cabeça. só tem que marcar ali, cara fria. Ok, pode dizer. Oh mano, ainda agora começámos. Maravilha. Oh, pera, deixa ver. Oi, peraí. Que o outro vinha, era direto a mim. E o outro tá mesmo a vir direto a mim. Mano, tu a farto levar porrada! Estão ansiados. Estou a tentar lesionar o Bruno Fernandes para não jogar mais. Ai. Ah, agora estou cá para trás porque levei bump do outro. Levei bump. Mano, eles estão um bocadinho. Era bonito dividir o passo para ganhar outra vez. Sai fora, mano. Sai fora. Diz lá para a baliza. Caroças! Vão dar bump às vossas primas, pá. Aprendam a jogar. E eles, ok. Tá bem, mano. Só temos. Oh, isto está muito fácil, está muito fácil. Isto 2 para 2. Ai Jesus, acho que falhei completamente. Acho que falhei completamente. No entanto. Oh. Cabrão. Vi. Lá está, eles. O outro nem se preocupa. Nem se preocupa em. Bem. Nas alturas outra vez. Ah, passa. Ah, não. Baliza. Lá com o menino aqui atrás. Ai, era tão bem. Não desistas? Sem stress. Oh. Tem mania que é gente este. Oh, mano. Ai, oh, mano, que cegos, mano. Messi! Que rolo, moço! É que eu nem parece que tive fora. A última vez que eu joguei Rocket League foi no domingo. Nós estamos a gravar isto, já é sábado, já passou uma semana. Desde que eu jogo Rocket League, eu já estou. Olha aí! Ai, era bem! Não estavas à espera, lá está, eu. Ah, não, não vou, não. Ei, opa, bem, ah, não, bom gol. Eu saltei mal, mas acho que não ia fazer grande coisa, não é mesmo? O meu gol continua a ser o mais bonito nesta partida, por isso estou bem. Ok, mas ainda estamos à metade do tempo, por isso isto ainda pode dar mal. Isto ainda pode dar ruim. Não dá. Ok. Vai. Não dá. Não dá. Não dá frente. Não. Não tem problema. 3-2. Não, tava fácil, não tem problema. O gajo foi bem. Pode dizer, eu estou cá atrás. Já vejo. Opa. Oh. Sem juízo. Obrigado. Obrigado, amigo. Obrigado pelo boost. Obrigado pelo boost. Mano, isto são arrancar. Ai, Jesus. Olha para isto. Isto no 2 para 2 acaba por ser demasiado fácil. Ok, pode dizer. É muito fácil para nós, para esta dupla, não? Esta dupla, lá está. Tem juízo! Tem juízo, não marcas, Zé!
Tem juízo, sai fora. Olha, cuidado, vai para a linha, vai para a linha. Vai para a linha, vai para a linha. Ai, que panado. Oi, grande passe, mano. Grande passe. Jesus. Agora vê, ele sobe pela parede com a bola controladíssima. Nossa senhora. Damn. Damn, damn, damn. Ok, ok. 4-3. Tá fácil. Confia na call. Oh, cabrão. É assim, eu tirei o gajo da baliza, por isso se quiseres. Ai, Jesus. Calma, calma, tá, tá. Ih, sem stress. Eu estou cá atrás. Oi, ok. Vai, vai, vai. É com fé. A bola ficou para trás, não tem problema. Ah, safado. Calma, calma, gente. Ai, mano, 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 sem problema, sem problema. Uff. Ok. Mano. 4 é igual, este jogo estava demasiado fácil, esta partida estava demasiado fácil. Ai, falhei ali a bola, mano. Ok, ok. Vou ter que sacar aqui outro momento. Oi? Tá com o gajo? Oi, tá aí? Oh, não! Calma, calma. Oh, obrigado. Não, fui iludido. Ah, oh, fui iludido de novo. Cuidado, aí. Fiz bosta. Não tem problema, não tem problema. Ai, Eli, se tivesse conseguido dar ali um segundo toquezinho, era na boa, era na boa. Ok. Ai, essa podias ter chutado logo. Eu não vi, estava com a bola sempre ligada. Calma. Calma. Dá uma panada para a frente. Eu dei uma panada para a frente, a bola ia lá. Não, mas foi bom, foi um bom jogo, foi uma boa partida. Foi... Ah não, pera, tá, é assim, tá em vídeo, não tá, é, não gravei o golo. Tá em vídeo. Puski. Ah! Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Eu estou a ouvir um palhaço aqui a rir-se. Ok, bem. Não sei que palhaço é que eu estou a ouvir aqui a rir-se. É tipo o som de um dos motores. Oh, não. Ok. Ai, era tão lindo. Era tão lindo se eu tivesse acertado. Oi, ele falhou, ele falhou. Está aqui o estado verde, é Joker, acho que era isso. Well, 1-0. eu pedi a ti, quando te vi que estavas aí, tipo, eu tremei um bocadinho. Ia falhando na bola. E eu ia falhando na bola. Estava ali para marcar. Yeah, desculpa. Não, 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 para a próxima, para a próxima. Para a próxima diz deixa que eu deixo para ti. Importa é estar lá dentro. Ui! Yeah, enganei-me completamente. Pus-me demasiado à frente. Ok, ok. É para compensar. O gol é bonito, mas. Ok, vamos lá. Nós ganhamos isto fácil, Puski. Nós ganhamos isto fácil. Olha para isto. Oh, oh, oh. Ei, podes ir. É assim.
Foi bom. Quase que ia lá. Foi bom. Como? Tu não é que bateste na bola? Foi aqui uma panada. Eu queria tipo dar ali pinches na parede. Não deu double turn, a bola bateu tipo no meu carro, bateu na parede, bateu e foi para a baliza. Ok. Não foi isto que eu vi no meu ecrã. Mas se calhar pronto, estou nave. Isto. Também não foi isso que apareceu na replay. Bem, isto é golo ou foi ao lado? Claro que foi ao lado. Ah, eu não devia ter feito isto. Muito mal da minha parte. Fizeste bem, como é que fiz o top? Sem stress. Estamos cá, podes ir? Bem. E agora, para o outro lado? Aí. Sim, um pouco. Não é golo, pois não? É. Ai, Jesus. Não é para compensar, é para compensar o meu. Não tem problema. Jesus, mano. Vai tu à bola. Foi um grande gol da parte dele. Foi um grande gol, mano. Ai, Jesus. Muito ao lado. Não, é gol. Ah, não, foi ao lado. E falhei. Ah, não marcas. Não marcas, Zé. Cristiano! Olha o que é isto! Olha, Cristiano! É que eu vi o gajo, eu tentei meter a bola à medida e eu vi o gajo ia todo lançado. Não, mano, gol, mano. Mais um hat-trick fácil. Estás aqui, Puski? Não? Estás? É que ouvi alguém por trás que sabe que era o outro azul. Ai. Não passas, Zé. Não passas. Está lá dentro? Está lá dentro, tá. Olha aí. Oh, Puski, tinha de estar ali no meio logo. Ai. Ah, não, eu vou para trás. Deixa. Ah, esquece. Sem stress. Ai, mal. Bati mal. Aí, ó, mano. Falhei completamente. Ai, virei o carro antes do tempo. Então ele foi ligeiramente de lado. Não me digas. Isso, muito bem. Muito bom alivio. Bem. Ai, Puski, foste comido. Podes ir, Puski. É tua, Puski. Mano, por amor de Deus, que a bola foi ao poste. Isto é marcar golos a... Tem que ser marcar golos a Ronaldo. Jesus. Se eu não tivesse ido lá, ela batia no poste. Era capaz de bater no carro dele e ir para a baliza. Não, o carro é nisso. Foi o que fizeste. É que isso depois não veio na boca de chegar. Não sei se era bem bom. Ei, Jesus. Ninguém. Eu vou para trás. Não vou nada. Olha aí. Ah, sem stress. Ai, foi mal.
Pensava que ele ia adiantar aquilo, é o outro Wackfeller. Ok, podes ir, podes ir, podes ir. Tá safe, tá safe. Nós não perdemos esta partida. Bom kickoff. Bom. Não marcaste por pouco. Meu Deus! Tá bruto. Tá bruto o homem. Não acredito, mano. Não acredito. Oh my god. Um gajo anda a marcar golos tão bonitos para perder no fim. No! No! Deixa, deixa que eu vou à bola. Deixa ver se isto. Ah, esquece isso. Calma, calma. Não, pronto, não tem problema. Ok, ok. Estamos a jogar. Nós não estamos a jogar mal, é tipo o hábito. Pelo menos uma vitória um gajo tem que. Tem que ter. Não, é, é agora. Jesus Christ. Pois já esta defesa está bem. Ei! Vamos, Ronaldo! Messi. Eu pensava que tu estavas atrás de. Pá, eu já estava, mas eu pensava que ia estar à baliza. Não, é que eu vi, eu é tipo. Eu e ele. É falta de comunicação, é falta de comunicação. Eu queria era passar a bola para ti. Porque eu não consigo. Eu não consigo rematar. Quer dizer, conseguir consigo, mas não. Não estava. Bem, Puskar! Oi? Ui! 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 Ai, desculpa. Aí? É minha. Foi por pouco. Oh, man. Eu estou é longe. Onde é que tu estás? Vai. Vai, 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 vai. É tua? Mano! Viste? Viste? Mano. Ótimo passe, ótimo passe, estás a ver? Bons golos, meu. Podes ir à bola, podes ir à bola. Isto é que eu gosto, pá. Isto é que eu gosto. Tá, sai fora, sai fora. Não vais a lado nenhum, Zé. Ai. Bem, Puski, muito bem! Muito bem ali. Vês ali um gajo a desequilibrar, sobra espaço sempre para o segundo homem. Grande gol, grande cabeceamento, parecias o João Pinto, pá. Ou o Pauleta. Pode dizer. Ei! Ei, enganei-te. Não enganei nada que o gajo está lá. Cabrão. Deixa! Ai, Jesus! A bola foi lá, sem problema. Jesus! Isto é um livre direto para o Ronaldo. Levei ali o bump do segundo gajo. Oh, saiu o outro! Oh, a sério? A sério? Deixa que eu vou, deixa que eu vou. Easy. Vai buscar. Ah, cabrão. Aí, olha o passe. Olha o passe aí de volta. Não, não. Ali não. Para a parede, não, não. Achei que foi um bom passe, um bom passe. Cabrão, de onde é que este apareceu? De onde é que este veio? Sem estressa. Eu estou atrás, eu estou aqui atrás. E... Olha,
Não, é gol. Não é gol. Foi o que eu disse. Não é gol. Jesus. Ei, Jesus, remata para a própria baliza, vai. Entrou. Ah. Não, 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 não. Consegue... É assim, estás aí, sem stress. Eu não passei como de... Ei, que brutos. Assim não. Assim não. Assim é fácil para o Ronaldo. Ronaldo vai às alturas, se quiserem. Jesus, aquele entrou e já saiu. Mano, que raio de salto. Ok, isto não é só marcar golos. Ei. Esta é a derradeira partida. Esta é tipo o jogo de qualificação. E nós, como seleção portuguesa, primeiro não podemos jogar para o empate, não é? Estou farto de empates. Isto é o jogo contra a Sérvia. Isto é o jogo contra a Sérvia. Bora. Ah. Cristiano! Ui! Sim! Olha bem, isto não é mesmo gol lá, Cristiano. Olha bem, boa defesa no primeiro, mas estamos lá na recarga. Sim! Vá, podes ir à bola, podes ir à bola. Oh no! Oh no! Oh no! Ah, demasiada sorte nesse kickoff, amigos. Demasiada sorte. Demasiada sorte nesse kickoff. Por acaso a bola sobrou ali para o sítio indicadozinho para o teu companheiro de equipas, é? Por acaso. Olha, olha, Messi, Messi. E o Messi. Messi. Vai para a linha, vai para a linha. Ah. Não. Tiras a bola. Oh não, oh não, não, falhei no gajo. Falhei. Tá cá. Tá, e é golo. Mano, olha para este golo. Olha para este golo. Que golo, mano. Que passe, mano. Que passe. Incrível. Deixa que eu vou, deixa que eu vou. Jesus, incrível esse passe. Oi? Pera, vai bater? É, pá, bonito. Mano, porquê é que ele não foi à bola? Não é? Eu assim, isto é golos fáceis. Tô no. Olha, houve alguma partida em que eu não tivesse marcado um hat-trick? Pera. Falhei, falhei completamente na bola. Ai. Isto um gajo faz o hat-trick e fica burro. Bem, muito bem, muito bem, muito bem, Pusky. Deixa ver para onde é que ele vai. Ui, vem para mim. Vai aí para trás, ótimo. A questão é que eu não endireitei o carro. Porquê? Porque eu sou novo. Oi! Oi! É tua, Pusky. Grande gol, mano. Grande gol. Ias falhando, parecias o Bernardo Silva. Que é mesmo na cara do gol, quase que. Vai atirar ao lado. Grande gol, mano. Grande gol. Tá tudo tranquilo. Tudo controladíssimo. Aí falhei completamente. Falhei completamente. Já estava ali com o rabo virado para a bola. Bem, esta é minha. Oh, Zé, estás aqui. Boa, bota Pusky. Onde é que tu estás? Aí.
Levaste para nada. Agora fui para nada, não. Tá bom. Sem stress, sem stress. Ah, não, foi para o outro. Minha. Ah, estamos cá os dois, estamos cá os dois. Boa defesa, por isso. É, portanto. Olha já. Não está. Aí! Ah! Estamos cá. Venham atrás de mim. Venham! Venham atrás de mim, bois! Venham atrás de mim, bois! Ai, sabe tão bem ser o melhor do mundo. Sabe tão bem. 4 golos, 1 assistência, 1 defesa. Jesus, tu estás com 3 defesas. Estás feito um patrício da vida. Está ótimo, está ótimo. Está ótimo. Sim, isto é o jogo da qualificação. Lá está, eu disse, isto é o jogo contra a Sérvia. Não, isto é o final das Champions. Bem. Mano. Só vai à bola. Olha, acabei de desbloquear uma proeza. Levanta, senhor Bubbles. Não faço ideia do que é isto. Olha, isto é... Mano, eles saíram da partida. Damn! É que um gajo nem está a jogar assim tão bem.